Começa hoje o pagamento da primeira parcela do novo auxílio emergencial, nesse momento, para os nascidos no mês de janeiro, mas apenas por meio da poupança digital da Caixa. A Nájila Fernandes tem mais informações ao vivo para a gente. E que bom que não tem fila nessa agência da Caixa Econômica, porque não precisa mesmo, gente. Você que tem direito ao auxílio, não precisa ir à agência da Caixa, porque você não vai conseguir resolver nada sobre o auxílio nesse momento, não é, Nájila? Bom dia. Exatamente, Nádia, como você bem disse. Bom dia a você, bom dia a todos. Como você já destacou, os primeiros pagamentos desse mês estarão disponíveis, poderão ser movimentados apenas através do aplicativo da Caixa. O saque em si só será feito a partir do mês de maio. E essas quatro parcelas do auxílio emergencial vão beneficiar 45,6 milhões de pessoas em todo o país, Nádia. Então vamos mostrar agora os valores que serão pagos a partir de hoje, terça-feira, dia 6 de abril. Portanto, hoje, dia 6, R$ 150,00 para pessoas que moram sozinhas, R$ 250,00 para famílias com dois ou mais membros, R$ 375,00 para famílias onde as mães são as provedoras do lar. Vamos mostrar também agora o calendário do auxílio emergencial. Hoje, terça-feira, dia 6 de abril, recebem os inscritos via aplicativo ou site e que nasceram no mês de janeiro. Esses, lembrando mais uma vez, não só os de terça-feira, o de sexta e o de domingo, recebem através da poupança social digital. E aí, na sexta-feira, dia 9, os inscritos, também pelo aplicativo ou site, mas que nasceram no mês de fevereiro. No domingo, dia 11, recebem os nascidos no mês de março e que também se inscreveram através do aplicativo ou do site. Lembrando, Nádia, que as pessoas que não tiveram o benefício aprovado, elas podem contestar até o dia 12 de abril. Essa contestação ela pode ser feita no próprio site de consulta, que é o seguinte: www.consultaauxilio.cidadania.gov.br/consulta, Nádia.